até mesmo a morte é engraçada. Static, Noah realmente desapareceu, não é mesmo? Sim, faz muito tempo que a gente não vê ele. Exatamente, será que ele se encontrou com o Bovuk antes de nós? Espero que não, porque seria o fim dele. Exatamente. Você viu aquelas habilidades? Se transformar em dois? Brigar com a gente como se fôssemos insetos? Olha, foi a batalha mais difícil que eu tive em toda a minha vida. Não seria explicar o quão forte era... aquele deus, que era considerado o deus da mentira, não é mesmo? Sim, ele realmente tinha um poder incrível. Eu só estou encucado com uma coisa, Static. Diga-me. Naquele momento em que ele estava ajoelhado, prestes a morrer, quando estava fraco, eu senti uma energia diferente. Como se algo tivesse me dominado. E então não pensei duas vezes e decepei a cabeça daquele cretino. Mas... não era bem aquilo que eu queria fazer. Eu queria prendê-lo e deixá-lo em um lugar onde que nunca mais ele conseguisse sair. Agora estou preocupado com tudo isso. Agora vamos fazer o seguinte. Temos que continuar andando. Vamos em busca do Noah, já que aquele louco desapareceu. Eu só espero que ele esteja bem, não é mesmo? Com esses deuses à solta e também aquele maldito... Mago das Trevas. Ele está solto ainda, não é mesmo? E aparentemente foi ele que soltou todos aqueles deuses das trevas. Olha, está tudo muito complicado. Eu estou começando a ficar um pouco... Conde Drácula! O quê? Noah! Noah! Você está bem? Vocês estão bem? Estamos bem? Onde você estava pelos sete infernos? Se distanciou de nós e até agora não aparecia. Eu pensei que você estivesse morto. Fui atrás de Bovuk, mas pelo que parece a energia dele sumiu. Nunca mais desobedeça as minhas ordens. Eu disse para que ficássemos juntos. Sozinho você não conseguiria vencê-lo. Você não tem ideia do que passamos para derrotá-lo. Eu não entendi muito bem. Outra energia maligna vinha de bem daqui, mas sumiu do nada. Energia maligna? Olha, o quê? Energia maligna? Pode ser o antigo Mago Supremo? Então outro desses deuses das trevas? Precisamos ficar atentos. Calma, Conde Drácula. O que foi? Realmente me lembro de sentir uma energia maligna quando seus olhos ficaram totalmente vermelhos. Olhos vermelhos? Static, você deve estar se confundindo. Meus olhos não ficaram vermelhos. Eu lembro que ficaram totalmente vermelhos. Vermelhos? Eu não me recordo disso. Conde Drácula, olhos vermelhos? Sim, o que tem os olhos vermelhos, Noah? Isso é sinal de poder maligno. Poder maligno? Exatamente. Pelos sete infernos, poder maligno, eu não sei nem do que se trata isso. Do que você está falando, Noah? Ah, meu Deus, isso está acontecendo com o senhor. Não é possível. Do que está falando? Vou explicar. Todos os Conde Dráculas de coração puro é capaz de liberar esse poder. Entenderam? Porém, é um poder maligno e difícil de se controlar. Isso significa que eu tenho um poder maligno que eu não consigo controlar e que eu nem mesmo percebi que estava usando ele. Ai, sim, exatamente, mas sabe Conde Drácula Gabriel? O que tem ele? Ele já esteve nesse estado e destruiu o castelo com um simples golpe. Ele destruiu o castelo inteiro? Exatamente. Oh meu Deus, mas que tipo de poder é esse? Olha, pra ser sincero, tanto poder assim não me atrai muito. Eu posso acabar matando as pessoas ao meu redor. Conde Drácula. Eu não percebi, juro que não percebi esse poder. Meus olhos ficaram vermelhos, eu nem percebi. Eu lembro de ter sentido uma energia muito forte, um poder que nunca tinha sentido antes. Antes de matar Bovuk. Então, será que por esse motivo deste poder maligno foi porque o senhor matou Bovuk? Foi o motivo? O poder veio antes. Não foi algo que veio depois. Olha, não sei exatamente o que está acontecendo. Depois vamos averiguar isso. É bom te ver de novo, Noah. É bom ver que você está bem. Nunca mais ouse desobedecer as minhas ordens e sair de perto de mim assim.
Qualquer um desses outros deuses podem estar por aí e... é apenas um golpe para nos matar. Ok? É. Ok. Então vamos andando, preciso chegar em meu castelo. Infelizmente não consigo voar, já que... essa luta com o Bulvuk drenou todo meu poder, toda a minha energia. Mas fiquem tranquilos, o castelo não está tão longe. Chegaremos em breve. Preciso conversar com o Johnny e ver a possibilidade de entrar em contato com a dimensão dos lobisomens. Precisamos ver o que está acontecendo. Ah, muitas coisas estão erradas. E eu estou começando a ficar aflito com tudo isso. Finalmente em meu castelo. Já estava mais do que na hora. Ora, vocês estão cansados, por acaso? Ah, um pouco só. Ir andando realmente é algo muito ruim. Mas por enquanto não consigo usar minhas asas. Lutar contra aquele cretino me drenou completamente. Agora precisamos encontrar Johnny. De repente, conseguiremos entrar em contato com a dimensão dos lobisomens. Já que aquele cretino ficou aqui o tempo inteiro... insinuando como se não tivesse poder o suficiente para tentar. Conde Drácula, eu não acho que aquele mago Fajutor seria capaz de fazer isso. Seria capaz de falar com os lobisomens. É impossível. Você acha que ele não conseguiria? Mas ele é o mago supremo. Seria o único capaz de fazer... Pra mim, ele é só um mago Fajuto. Bom, eu acho que não, Noah. Não é à toa que ele tem todo aquele poder. Mas Johnny está diferente, está estranho. E veja só. O que raios ele está fazendo aqui em minha biblioteca? Procure direito! Johnny, o que faz aqui? Calma. Voltou. Não, estou lá ainda. Johnny, preste atenção. Não sei por que está querendo procurar livros aqui na biblioteca, sendo que deveria estar tentando entrar em contato com a dimensão dos lobisomens. Você não está cooperando com esta guerra. Ah, sobre isso, não tem como a gente ir. Por que não? Eu sabia, Conde Drácula. É basicamente impossível. Lá é um território dos lobos. Lobisomem. Não tem como a gente ir pra lá. Apenas se a gente achar um lobisomem e fazer ele como... como é que eu posso dizer? Um gatilho pra gente entrar no... Ora, nós não faremos isso. Usar um lobisomem. Até porque também não há mais lobisomens. Aparentemente todos eles sumiram deste mundo. Agora, escute. O que está fazendo com o mundo? Ele está escravizando ele? Ah, então, estou procurando um mago, um livro pra destruir um certo mago aí. Destruir não, tipo, eliminar, matar, assim, morrer. Um mago? Por que você mataria um dos seus, Johnny? Ah, não é um dos meus, é um mago supremo, eu capturei ele. Aquele infeliz, você conseguiu capturá-lo? Ah, ele estava aqui nas redondezas do castelo e eu acabei encontrando ele. Ah, muito bem, ok. Mago supremo, eu acho que eu achei o livro. Achou? Ótimo. Parece que é isso mesmo. Johnny, esse mago vai morrer hoje. Não, a ideia não é essa. Não podemos matá-lo. Como você quer fazer isso? Antes de matá-lo, eu vou tirar algumas informações dele, né? Preciso saber algumas coisas antes de... Não. Teremos que dar um fim diferente a ele. Não podemos matá-lo. Não. Como assim fim diferente? De repente, prendê-lo em uma dimensão paralela. Ele vai fugir de lá, esquecer o que ele é. E depois, ele é do mal. Ele é uma pessoa maligna. Então ele não merece viver. Não é assim que resolvemos as coisas aqui, Johnny. Humano, você deveria se envergonhar de estar ajudando o Johnny com isso. Agora vai virar mago também? Ah, é melhor que ficar chupando sangue a vida toda. Ora, como se atreve! Ah, empreste sua espada, Noah. Irei decepar a cabeça desse cretino. Você não irá fazer nada com ele. Olha aqui, humano. Para sua informação... eu garanto que sugar sangue e a vida eterna é muito melhor do que ser um mago que vive... muito melhor. Mas eu não acho. Ele está sendo muito insolente. Calma, mas eu não deveria estar falando isso. Por que não? Do que você está falando? Quem é você? Noah, eu não irei matá-lo. Eu estava só em um momento de raiva. Quem é você? Do que está falando, Johnny? Noah, pegue sua espada, cretino! Você não é o Coulcon de Drácula que eu conheço. E por que está dizendo isso? Está ficando louco, Johnny? Maldito, você está vindo sendo infiltrado na minha... Era aquela... Sai de perto dele, Noah! Ele não é o Conde Drácula. Do que você está falando? O que foi? Seu daquela conversa que a gente teve. Que presença maligna é essa? Ah, energia maligna.
É, Noah me falou sobre isso, Johnny. Estou confuso ainda quanto a isso. Olha... Você sabe disso, vampiro? Vamos explicar, vamos explicar. Acalme-se, Noah. Nós somos um time, precisamos entrar em um consenso. Então. Escute, Johnny. Aparentemente eu tenho um poder diferente dentro de mim que... Ele se desencadeia quando eu estou com muita raiva ou algo do tipo. De acordo com Noah, é o poder maligno do Conde Drácula. Interessante. Então eu posso usar isso mais pra frente? Usar? Irei usar sua cabeça como oferenda para os deuses das trevas. Vai que eu posso usar uma magia pra esse poder sair logo de uma vez. Com... Não seja tolo, eu não sou um recipiente de poder para você. Conde Drácula, é engraçado que cada Conde Drácula teria que ter um coração puro, e o seu não é tão puro assim. O que está insinuando, Noah? Eu tento manter o equilíbrio de tudo, nem mesmo matei esse humano insolente que está dizendo que não quer passar a vida sugando sangue, nos tratando como... Olha como você fala. Ele é um discípulo meu agora. Grande coisa. Isso cala a boca, vampiro, não estou falando com você. Grande coisa. Você é apenas um vampiro. Você é uma coisa. Você acha de tirar da sua imortalidade? Assim você pode morrer mais rápido. Você pode até tentar, mas não vai conseguir. Muito bom, não é momento de brigarmos. Escute, Johnny. Vamos lá. Precisamos agilizar isso daqui e tentar encontrar alguma forma de conseguirmos falar com os lobisomens. Não podemos ficar brigando agora. Escutou, Noah? Escutei, sim, senhor. Então, Cole, eu andei investigando o seu castelo. E achei uma coisa que não me agradou tanto. Do que está falando? Então quer dizer que você tem as criaturas místicas? Ou a criatura mística? Johnny. Eu não dei permissão para ficar bisbilhotando meu castelo. Então quer dizer que você tem uma arma que pode acabar com todos os magos e não me falou nada. Minha intenção nunca foi acabar com você, porque senão já teria o feito. E você sabe disso. Ai, minha intenção sempre foi acabar com ele, Conde Drácula. Por favor, então, Noah, não criamos mais conflitos. Eu tenho uma condição agora. Que condição? Eu preciso dessa criatura mágica que você tem. Em troca, te darei meus serviços como mago. Johnny. Nada é de graça. Salvar o mundo sobrenatural não é negociável. Nada é de graça. Que tipo de mago supremo é você, Johnny? Eu sou o que vê a melhor oportunidade. E eu acho que você deveria ser assim também. Vou pensar. Porque acima de tudo, você não está sendo tão eficiente aqui, já que não conseguiu fazer o mínimo que eu pedi. Você acha que é fácil? Tanto o lobisomem quanto o vampiro tem suas armas, truques na manga. Nem eu mesmo sabia, nem parece que o Mago Supremo antigo sabia da dimensão dos lobos. É, eu tentei pegar as informações dele antes de você chegar. Tudo bem, Johnny, sem blá blá blá. Só apenas dá um mate, precisamos tirar algumas informações dele e dar um fim digno a ele, não precisamos matá-lo. É, então... Caso você visite ele, não recomendo tanto. Ele tá meio ferido. O que você fez com ele, Johnny? Enfim. não se preocupe, não foi fisicamente. Olha, não sei o que você está planejando. Noah, Static, venham. Preciso conversar com vocês. Vamos descer aqui. Diga-me, Conde Draco. Johnny ficou lá por cima? Vale. Escutem. Sim. Quero que fiquem atentos com Johnny e aquele humano. Bom, não são um risco para nós, mas... Aparentemente, eles estão diferentes. Johnny, preciso que você procure mais. A minha ameaça, olha lá. Olha a forma como ele fala com o humano. Parece que ele está preocupado. Tudo bem, ele é um mero humano. Um humano simples e tal, mas... Não é por isso que devemos escravizá-los. Mas escutem, fiquem de olho. Johnny pode estar tramando alguma coisa. E com essa ameaça que ele me fez agora, isso me faz pensar que ele deve ter algum plano por trás de tudo isso que... De alguma forma... Vai fazer com que os magos saem ganhando no final de tudo isso. Entenderam? Entendi, sim. Mas eu acho melhor Conde Drácula. O Static se filtrar com eles. Tipo, saber o que eles estão fazendo. Porque o Johnny não gosta muito de mim. Ele não gosta de nenhum vampiro, se você não percebeu, Noah. Bom, quero que os dois fiquem de olho. Perdão. Alguma coisa dentro de mim está me fazendo ter esses movimentos sem querer. Enfim, fiquem de olho. Em breve eu voltarei com vocês e vamos tomar alguma providência para tentar entrar em contato com os lobisomens. Esse poder novo que está em mim, não sei se vai ser muito positivo. Eu preciso descansar. Ok.